Fala galerinha, beleza? Bruno da Infinity aqui. Galera, hoje eu vou trazer aqui para vocês a treta do FH300S que vocês pediram com a Oversound XT300. A gente já testou os dois falantes aí, fizemos o review completo dos dois. Antes de eu continuar, eu vou pedir para vocês já se inscreve no nosso canal, que é isso que faz a gente querer trazer sempre conteúdos de mais e mais qualidade para você. Lembrando que esse vídeo aqui foi patrocinado por você inscrito. É isso mesmo, cara. Você que é inscrito, que participa dos nossos lotes de contribuição, por exemplo, essa caixa aqui agora que está sendo sorteada, né? Você é que paga esses produtos que nós compramos e utilizamos aqui nos testes. Esse aqui foi a Oversound que nos mandou, então eu quero agradecer aí a Oversound por ter fornecido esse material pra gente, mas todos os testes a partir de agora, galera, pediu pro fabricante mandar o produto pra gente testar. Vocês pediram, o fabricante não mandou? Me avisem que com o dinheiro dos lotes, enquanto a galera obviamente estiver comprando os lotes, nós teremos recursos para estar comprando estes equipamentos e testando aqui para vocês. Outro upgrade aqui também nas tretas, tá? Agora a gente está utilizando este microfone. Só que esse microfone, galera, eu sinceramente não gostei muito, porque para algumas situações que o microfone da Aiton Audio é microfone de alta precisão, utilizado para tirar curva de resposta e tal, mas na treta ele não é muito bom porque ele satura muito cedo. Então, muito provavelmente nas tretas de grave, de alta potência, eu não vou poder utilizar esse cara aqui porque ele satura bem cedo. Agora, nessa treta aqui desses falantes 6 polegadas que a gente quer preservar a sonoridade, e eu vou fazer a aferição uma distância bem grande, a gente vai conseguir um resultado bem bacana utilizando esse microfone aqui com mais precisão no áudio, propriamente dito. Tá bom? Então, sem mais delongas, galera, Marco Vale vai ficar aqui no treteiro. Vai lá, Marco Vale. Na hora que eu falar o play, vamos deixar o treteiro ligado primeiro no FH300, ok? Pera aí, não dá o play ainda não. Deixa eu posicionar aqui o microfone numa distância boa. E, ó, tô segurando o microfone aqui, legal. Troquei de microfone. A partir de agora a galera tá ouvindo o microfone da Dayton Audio e pode começar. Trocamos de microfone de novo, galera. Tem uma coisa que eu quero mostrar para vocês também. Aqui a gente colocou para tocar num volume baixo, fizemos a aferição de longe, vocês comentem se ficou legal a questão da comparação audível, mas tem um trunfo aqui que eu preciso mostrar para vocês.
Esse falante aqui, por ter essa cornetinha, ele pode ter um problema que chama beta L não linear, que é o fato da bobina sair do campo máximo ali e ele perder toda essa acústica nos agudos. Então é fundamental que nesse tipo de falante você utilize um processador de áudio ou um crossover de precisão 24 dB acima de 120, 130 Hz. Ah, eu vou utilizar um crossover passivo. Vai ser um capacitor 6 dB oitava. Então, meu, 200 Hz para cima. Ah, não, vou utilizar um crossover 12 dB oitava, passivo também. Que seja, não tem problema. Aí já 180, 190. Por quê? Porque você tem que obrigatoriamente não deixar ele excursionar. Porque se ele excursionar, ele vai desenvolver esse problema do beta L não linear e vai embolar um pouco as agudas. Mas isso é característica de todo falante que tem esse tipo de cornetinha. Não se restringe apenas esse falante aqui, tá bom? Então, na câmera, vocês vão ver que o microfone não satura e a hora que eu colocar o agudo com o corte livre, né? Deixar aqui meu processador de áudio sem atuar no high pass e vou deixar tocando em alto volume. Vocês vão ver que nesse falante aqui vai dar uma emboladinha no agudo e esse aqui vai ficar o agudo mais fiel, embora ele responda menos o agudo por não ter esse mesmo aparato, mas vocês vão entender na prática isso já já. Deixa eu voltar aqui nas faixas de áudio. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. 2, 3 e começando por esse aqui. Bom, galera, então tá aí, ó, comparativo completo. Essa parte aqui eu não fiz com esse microfone, igual eu expliquei pra vocês, porque ele satura em alto volume e a câmera consegue normalizar. Então, pra questão da qualidade, considerem a primeira aferição. Essa segunda aferição aqui foi apenas pra mostrar pra vocês que esse tipo de falante, né, tem a desvantagem de, se ele estiver com um deslocamento grande, ele falha nos acordes agudos. Já esse aqui, embora possa deslocar nas mais baixas, ele não tem uma perda significativa nas altas, ou pelo menos a gente não percebe, porque a gente não tem aqui esse aparato, né, nos mostrando isso. Então, qual que é o meu veredito a respeito dessa treta aqui? Os dois cumpriram com a função para qual foram projetados. Esse aqui, o sisteminha, vai requerer mais do que esse aqui, caso você goste do agudinho bem definido, vai requerer um tweeter. Esse aqui, por sua vez, não vai requerer um tweeter no sistema. Ele vai ter uma resposta das altas muito fiel, muito agradável. Eu adorei a resposta desse falante, tá? Mas ele não pode ser utilizado de maneira que você deixe passar frequências baixas que tirem a bobina do campo, porque isso vai acontecer, essa rouquidão característica aí do beta L não linear em todos os tipos de falantes dessa categoria aqui, tá bom? Que tenha esse tipo de cornetinha aqui, tá joia? Espero que vocês tenham gostado do comparativo. Ambos os fabricantes estão de parabéns, são dois produtos fantásticos. Meus parabéns aos fabricantes. Mais uma vez agradeço aos inscritos que nos patrocinaram nesse teste aqui. É isso que eu acho muito legal. A gente está fazendo essa união para a gente mudar o mercado. E eu continuo trazendo opiniões sempre sérias e imparciais aqui para vocês, para que vocês possam tomar a decisão de acordo com o gosto, necessidade e projeto de cada um.
Hoje eu vou ficando por aqui. Aquele abraço e até a próxima.